Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Bendizemos o teu nome, Mãe do Céu. Caríssimos irmãos e irmãs, neste dia aqui em Fátima, a nossa hora de reparação ao Imaculado Coração de Maria vai centrar-se no tema dos migrantes e refugiados, migrantes de menor idade, vulneráveis e sem voz. Estamos a celebrar a 45ª Semana Nacional das Migrações. No próximo fim de semana, este santuário acolhe a peregrinação dos migrantes, cujo tema Acolher o Futuro, Novas Gerações Migrantes São o Amanhã da Humanidade. As nossas intenções nesta hora de reparação são as intenções da Santa Igreja, do Santo Padre, da humanidade migrante que sai da sua terra e parte para uma terra distante, alguns à procura de melhores condições de vida, outros forçados pelas situações do país em que vivem, que não os deixa viver com dignidade e partem à procura de paz e de uma vida com segurança. Ao meditarmos os mistérios luminosos, pedimos a Jesus e ao Imaculado Coração de Maria que a luz que emana dos mistérios da vida de Jesus, a luz que nos vem das mãos do Coração Imaculado de Nossa Senhora do Rosário de Fátima, iluminem a terra inteira, sobretudo a terra do coração de cada homem. Os migrantes, os refugiados, as pessoas que vivem em países de guerra, de conflitos, pensemos na vizinha Venezuela, na Coreia do Norte, Estados Unidos, na Síria, tantos lugares do nosso mundo que precisam desta luz que vem dos mistérios de Jesus e das mãos imaculadas de Maria. Rezando por todas estas intenções, pelas intenções do Santo Padre, pela conversão dos pecadores, por todos os peregrinos que passam por este santuário, sobretudo peregrinos que aproveitam este mês de agosto para fazerem a sua visita à casa da Mãe, aqui junto de Nossa Senhora do Rosário de Fátima.
E no primeiro mistério, vamos meditar o batismo de Jesus no Rio Jordão. Diz-nos o evangelista Mateus que Jesus veio da Galileia ao Jordão para ser batizado por João. Este não queria batizar Jesus, mas Jesus insistiu e ele concordou. E uma vez batizado, Jesus, ao sair da água, eis que se rasgaram os céus e viu o Espírito de Deus descer como uma pomba e vir sobre ele. E uma voz vinda do céu dizia: Este é o meu Filho muito amado, no qual pus todo o meu agrado. Este Filho muito amado de Deus é Jesus, mas é também cada ser humano, cada migrante e refugiado, que deixa a sua terra e vai para outra terra procurando pão, trabalho, paz, segurança. Quantas crianças são obrigadas a sair da sua terra, levadas pelas suas famílias, ou então deixadas à margem do caminho, caindo nas redes do tráfico de crianças, sujeitas à exploração e o abuso de menores, à privação dos direitos a que todas as crianças têm direito e que estão garantidos na Convenção Internacional dos Direitos da Criança. Ó Mãe de Jesus, Maria, Mãe dos pobres e dos simples, Mãe de ternura e misericórdia, protege com o teu manto todos estes pequeninos do reino que necessitam sentir o acolhimento de uma mãe. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres,
e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Senhor, um dia descestes a terra que vos confia, descestes a serra de aire, em plena cova da iria. Salve, Regina, do mistério, contemplemos as bodas de Caná. Diz-nos São João que um dia Jesus e os seus discípulos foram convidados para uma boda em Caná de Galileia, e a sua mãe também estava lá. E surgiu uma necessidade, e Maria, mulher atenta e disponível, que se implica nas situações da vida das pessoas, vai ter com Jesus para lhe dizer: Filho, não têm vinho. Jesus respondeu-lhe: Mulher, que tem isso a ver contigo e comigo? Ainda não chegou a minha hora. Sua mãe disse aos serventes: Fazei o que ele vos disser. Assim, em Caná da Galileia, Jesus realizou o primeiro dos seus milagres, com o qual manifestou a sua glória, e os discípulos creram nele. O Papa Francisco, na sua mensagem para os migrantes e refugiados, diz: A idade infantil tem necessidades únicas e irrenunciáveis. O direito a um ambiente familiar saudável e protegido, onde possam crescer sob a orientação de um pai e de uma mãe. O direito e o dever a uma educação adequada. Na família, na escola, de modo que as crianças possam crescer de maneira equilibrada, a serem protagonistas do seu futuro e da nação, o direito a brincar, o direito a serem crianças. Irmãos, apesar de estarem criados vários organismos de proteção às crianças, verificamos que em muitas partes do mundo e em situações de guerras e conflitos,
a prática desses direitos são quase nulos. Rezemos neste mistério pelos políticos e pelos organismos mundiais para que promovam medidas que assegurem às crianças migrantes proteção e defesa, e todos se empenhem na resolução dos problemas que provocam as migrações forçadas. Pai nosso que estais no céu, santificado. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Nas mãos trazias o terço, que pende da vossa imagem, na fronte uma estrela de ouro, nos lábios doce mensagem. Salve Regina, salve Regina, ó
Terceiro mistério, contemplamos o anúncio do reino de Deus e um convite à conversão. Diz-nos São Marcos que depois de João ter sido preso, Jesus foi para a Galileia e proclamava o Evangelho de Deus, dizendo: completou-se o tempo e o reino de Deus está próximo. Arrependei-vos e acreditai no Evangelho. O Papa Francisco diz na sua mensagem que os migrantes, as crianças, são o grupo mais vulnerável, porque enquanto estão a crescer na vida, são invisíveis e sem voz. Não têm documentos, a ausência de adultos que os acompanhem impede que a sua voz se erga e faça ouvir. Daí que os menores migrantes acabem muitas vezes nos níveis mais baixos da degradação humana, onde a ilegalidade e a violência queimam o futuro de muitos inocentes, porque a rede do abuso de menores é difícil de romper. Este é o tempo e o espaço que necessitam do anúncio do reino, da boa nova que é Jesus, e que proclamou: deixai vir a mim os pequeninos. Rezemos por todas as crianças migrantes, privadas de uma vida com dignidade, por aqueles que morrem nas fugas e nas travessias. Certamente que diante dos nossos olhos estão tantas imagens televisivas de situações dramáticas. E vamos pedir a Maria, Mãe Imaculada, que faça nascer e crescer gestos de solidariedade que provêm de corações generosos e gestos de misericórdia que vêm de Deus, em defesa dos direitos das crianças. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do povo do inferno. Falando as três pastorinhos, de cima de uma zinheira, pregastes a penitência aos povos da terra inteira. Salve, Regina, salve, Regina, ora pro Quarto mistério, contemplamos a transfiguração de Jesus. O evangelista São Lucas diz-nos que Jesus, no caminho para Jerusalém, tomou consigo Pedro, Tiago e João e levou-os só a eles a um monte elevado e transfigurou-se diante deles. As suas vestes tornaram-se resplandecentes. Formou-se então uma nuvem que os cobriu com a sua sombra, e da nuvem o fez-se ouvir uma voz: este é o meu filho muito amado, escutai-o. Jesus, a caminho para Jerusalém, onde vai entregar a sua vida por nós, e na sua fina pedagogia, quer preparar os discípulos, levando-os ao Monte da Transfiguração, uma experiência única que os deixa fascinados. Diz o Papa Francisco que o fenómeno migratório faz parte da história da salvação e os mandamentos da lei de Deus mandam amar e não usar de violência para com os estrangeiros. Este fenómeno é um sinal dos tempos de hoje, que fala da obra providencial de Deus na história e na comunidade humana. Ao mesmo tempo, reclamam comunhão de bens, comunhão espiritual e ajuda universal de todos. Todos nós somos migrantes neste mundo e precisamos uns dos outros. Cada um de nós, certamente, que tem experiência de ser migrante,
de um dia ter deixado a sua terra e partir para outra terra, para outro país, e a maneira como fui acolhido deixou marcas na sua vida. Marcas positivas, se teve um bom acolhimento, ou marcas negativas, se esse acolhimento foi mau. Meus irmãos, neste mistério rezemos, pedindo a Jesus, pelo Imaculado Coração de Maria, que todos os migrantes e refugiados se sintam acolhidos, acolhidos de uma maneira muito especial pela comunidade cristã, que vive os valores de Cristo Jesus, que abraça todos os povos, todas as nações, todas as tribos, todas as línguas. Pai nosso, pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente aquelas que mais precisarem. Pedistes que nos uníssemos em Amém.
Quinto mistério, contemplemos a instituição da Eucaristia. São Paulo, na primeira carta aos Coríntios, transmite-nos o que recebeu do Senhor, dizendo: O Senhor Jesus, na noite em que era entregue, tomou pão e, dando graças, partiu e disse: Isto é o meu corpo, que é para vós. Fazei isto em memória de mim. Do mesmo modo, depois da ceia, tomou o cálice e disse: Este cálice é a nova aliança no meu sangue. Fazei isto sempre que o beberdes em memória de mim. Porque todas as vezes que comerdes deste pão e beberdes deste cálice, anunciais a morte do Senhor até que Ele venha. O Papa Francisco adverte: cada um de nós é precioso aos olhos de Deus. As pessoas são mais importantes do que as coisas, e o valor de cada instituição mede-se pelo modo como trata a vida e a dignidade do ser humano, sobretudo em condições de vulnerabilidade, como é o caso dos migrantes de menor idade. Jesus identifica-se com os pequeninos, com os pobres, com os migrantes, com os refugiados, em Mateus 25. O que é necessário fazer? A pequena Santa Jacinta deixa-nos um exemplo extraordinário que nos é contado pela irmã Lúcia. A Jacinta gostava também muito de agarrar os cordeirinhos brancos, sentar-se com eles no colo, abraçá-los e beijá-los, e à noite trazê-los ao colo para casa, para que não se cansassem. Um dia, ao voltar para casa, meteu-se no meio do rebanho. Jacinta, para que vás aí no meio das ovelhas? Para fazer como Nosso Senhor, que naquele santinho que me deram, também está assim, no meio de muitas e com uma ao colo. Meus irmãos, perante o exemplo de Jesus, que na Eucaristia carrega os nossos pecados, os pecados da humanidade, e perante o exemplo da Jacinta, qual deve ser a atitude do cristão que comunga diariamente o corpo e o sangue do Senhor Jesus na Santa Eucaristia? Qual deve ser a nossa atitude? Peçamos a Jesus que, por Maria e os santos Francisco e Jacinta Marto, nos ensine a fazer da nossa vida uma entrega generosa em defesa dos direitos dos pobres e oprimidos, especialmente os migrantes e refugiados. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. A
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Olhai, ó Virgem do Céu, o mundo que pede luz. Bendito seja a Senhora, bendito seja Jesus. Nestas três ave-marias, vamos rezar a primeira ave-maria pelas intenções de todas as pessoas que aqui se encontram neste momento em oração. Ave-maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Segundo a Ave Maria, rezemos pelas intenções do nosso Papa Francisco. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Terceira Ave Maria, rezemos pela paz no mundo e pela conversão dos pecadores.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, Vida, doçura, Esperança nossa, salve. A vós bradamos os degradados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, ó advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos e a nós volvei. E depois deste desterro nos mostrais, Jesus, bendito é o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignas das promessas de Cristo. Amém. Cantemos alegres a uma só voz, Francisco e Jacinta. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.